Transforme a sua jornada de conhecimento em mudança para o mundo. Vestibular Social PUC Goiás. Você no centro da mudança. São mais de 1.800 vagas com bolsas de estudo de 50%. Inscreva-se já. Queridas estudantes, queridos estudantes, professoras, professores, comunidade em geral. Eu sou a professora Olga Isilda Ronchi, reitora da PUC Goiás. Estou aqui hoje para te fazer um convite muito especial e que muito me orgulha. Te convido a participar da terceira edição do Circuito Ciência em Casa da PUC Goiás. Nascido em maio de 2020, como uma solução para estarmos próximos e valorizando a ciência em um momento de tantas incertezas, o projeto ficou muito maior do que poderíamos imaginar no seu início. Foram mais de 60 mil participantes somente no ano de 2020, levando o que de melhor é produzido e discutido na PUC Goiás para espectadores de todo o Brasil e de fora, em países onde temos universidades parceiras e onde estudantes, professores e pesquisadores nos descobriram por causa desse conteúdo, por causa da relevância da ciência. Aprimorando essa experiência, que veio para ficar, já fechamos o calendário de apresentações do circuito. Serão mais de 170 lives com a participação de todos os nossos cursos de graduação, mestrados e doutorados. Você poderá conferir toda a programação no nosso canal no YouTube, nas nossas redes sociais e pelo nosso site. Seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda à terceira edição do Circuito Ciência em Casa. Thank you.
Boa noite. Sou o professor Pascoaleto, coordenador do mestrado em Desenvolvimento e Planejamento Territorial da PUC Goiás. Muito bem-vindos. Nossos agradecimentos à Coordenação de Arte e Cultura, com a apresentação Danças Urbanas. Em nome da professora Milka Severino Pereira, pró-reitora de pós-graduação e pesquisa, e da professora Olga Isilda Ronchi, magnífica reitora da PUC Goiás, nossas boas-vindas aos palestrantes e aos participantes. Neste momento, convido a professora doutora Aline Tereza Borg Leite para que faça a apresentação dos protagonistas desta conferência internacional. Olá, pessoal. Boa noite. Eu sou, então, a professora Aline Borg, sou professora do Programa de Mestrado em Desenvolvimento e Planejamento Territorial. Sou também coordenadora do curso de Relações Internacionais, aqui da Escola de Direito e Relações Internacionais da PUC Goiás. Agradeço a presença de todos e todas, agradeço a presença de todos os estudantes de graduação da PUC, dos estudantes de mestrado, né, especialmente do nosso Programa de Mestrado em Desenvolvimento e Planejamento Territorial da PUC, tanto os professores quanto os estudantes do programa. Também sabemos que temos, então, estudantes de programas de mestrado, né, dessa área de todo o Brasil, assistindo a nossa live. Quero também registrar meus agradecimentos ao professor Kirill, do PUC Idiomas, que fará a tradução simultânea do evento, a professora Angélica, coordenadora do PUC Idiomas, por todo o apoio e parceria. Então, teremos esse evento internacional em que a palestrante fará a palestra em inglês e o professor Kieran fará essa tradução simultânea. Gostaria ainda de agradecer, de registrar meus agradecimentos a toda a equipe da DICOM, a toda a equipe do audiovisual, também ao Centro Acadêmico do Curso de Relações Internacionais, na figura do Giuliano, por todo o apoio. Bom, esse evento, obviamente, faz parte do nosso propósito de internacionalização da pesquisa na PUC Goiás, com eventos internacionais. Quando me foi dada essa incumbência de organizar um evento internacional, eu mirei bastante alto e pensei na professora Saskia Sassen, que atendeu o nosso pedido imediatamente. Vejam, então, né, estávamos conversando agora há pouco sobre essas vantagens desse momento, é o aspecto positivo que nós temos. Nós podemos, então, providenciar a vocês uma live com uma professora que tem um reconhecimento internacional. A nossa palestrante está, então, entre os principais pesquisadores do mundo no que se refere ao tema da economia política global, principalmente o tema de cidades globais. Eu vou falar muito brevemente sobre o currículo da professora Saskia Sassen. A professora é socióloga, é economista, ela é holandesa, é reconhecida internacionalmente pelos seus estudos de migrações, sobre os atores, né, as cidades como atores internacionais, sobre urbanização, todas as dinâmicas territoriais. Atualmente, a professora ela é professora de sociologia, né, do Departamento de Sociologia da Columbia University, em Nova York. Ela está, nesse momento, em Nova York. Ela é professora também da London School, professora visitante. Tem uma vasta produção. As suas obras já foram traduzidas para mais de 20 línguas. Dentre suas obras mais importantes, podemos citar The Global City. Ela foi escrita em 1991, em que a professora apresenta o conceito de cidades globais e é a obra mais famosa da professora. Nós pesquisamos sobre essa obra, temos diversas dissertações escritas com base também nessa obra no nosso programa. Grande parte de suas obras ainda não foi traduzida para o português, nem editada aqui no Brasil, com exceção de duas obras, que são As Cidades na Economia Mundial e Sociologia da Globalização. Em 2014, a professora publicou também a obra Expulsões, Brutalidade e Complexidade na Economia Global, que já foi traduzida para mais de 12 línguas. Bom, em suas inúmeras publicações, a professora destaca essa relação entre capitalismo, tecnologia, as formas como as questões sobre as cidades podem adquirir uma posição nas relações internacionais também. E por isso, tão importante para estudantes de relações internacionais, estudantes da temática de desenvolvimento.
Outra questão é que a professora Saskia Sassen recebeu diversos prêmios internacionais, inúmeras universidades concederam a ela também o título Doutor Honoris Causa. Só para citar alguns, em 2013, a professora recebeu o prêmio Príncipe de Astúrias de Ciências Sociais e em 2018 foi selecionada como uma das 100 mulheres nas ciências. Ela está no top 100. Então, que só dá um pouco de ideia do que é, quem é a nossa palestrante, o quanto que nós estamos muito felizes de ter a professora virtualmente na nossa live. Antes de passar, né, obviamente, para a nossa palestrante começar a sua palestra, eu vou só contar um pouquinho também do nosso debatedor. Nós temos também um debatedor muito importante, o Marcelo Mariano Nunes. Ele foi egresso do curso de Relações Internacionais e ele foi convidado justamente porque ele também pesquisa sobre esse tema, ele se inspira também nessas ideias. O Marcelo, ele é graduado em Relações Internacionais pela PUC, ele tem pós-graduação em Jornalismo pela Faculdade Casper Libero, ele atua como jornalista internacional, ele já foi editor também do jornal Opção, então ele já cobriu a Copa do Mundo da Rússia, ele tem já fez diversas coberturas também internacionais. Em 2021, ele assumiu, então, como assessor especial de Relações Internacionais da Prefeitura de Goiânia. Ele hoje é vice-presidente e diretor de comunicação do Instituto Goiano de Relações Internacionais, o GORE, e é colunista de política internacional do jornal Hoje. Então, o Marcelo ele vai fazer a moderação e vai fazer o debate. E agora, sem mais delongas, claro, vamos chamar, então, a professora Saskia Sassen, a quem eu agradeço profundamente. Só para explicar a dinâmica, a professora vai, então, fazer sua palestra em inglês. O professor Kieran vai fazer a tradução simultânea. Em seguida, o Marcelo vai fazer um fechamento, vai fazer só um breve debate e nós vamos passar para as perguntas. Então, fiquem à vontade, professores, estudantes, por favor, vocês fiquem à vontade para passar as perguntas para a gente, que ao final a professora vai responder também. Muito obrigada, muito obrigada. Professora? Ah, bueno. It really is an enormous pleasure for me to be here. I don't know if you noticed that I was going to speak in Spanish with you, but I know you asked me to speak in English, so I speak in English now. And I just want to thank you for the invitation. I've always been very interested in Brazil. Brazil is so big that one can never fully get to know it. So it is a great pleasure for me to be here. So shall we just throw ourselves into my lecture? Yes? É um grande prazer estar aqui com vocês hoje. Eu não sei se você percebeu no início que eu quase tentei falar em espanhol, mas eu fui avisado, é melhor talvez ministrar essa aula, essa palestra em inglês. Também o tamanho do Brasil é tão grande que realmente os assuntos que a gente vai tratar aqui hoje são de grande importância, tanto igual que o tamanho do Brasil. Então, vamos assim para frente e vamos conversar. Muito bem. The first slide, can somebody just put the first slide on? My slides? Ah, okay. So what I want to focus on is here in the title of this text, What Matters in the Global Economy Are the Specialized Differences of Cities. This is very important. It's not about being the biggest, the most powerful. It is about the specialized differences. Some cities are strong in something, and other cities are strong in something different. Next slide. O meu foco hoje à noite vai ser aqui nessa primeiro slide. O que importa na economia global são as diferenças especializadas das cidades. Então, não é o tamanho da cidade, nem o poder que a cidade tem, mas as diferenças especializadas. Next slide. Next slide. So the enormous variety of global circuits that connect cities, that is one of the crucial developments of our current epoch. So there are all these global circuits that connect. Some of these global circuits are specialized, but some are not at all specialized. Some are worldwide,
others are regional. Different circuits contain different groups of countries and cities. So what it comes down to is that the global is constituted at diverse scales. Major cities have become one key scale in this complex world. A enorme variedade de circuitos globais conectando cidades e o assunto que a gente vai tratar agora. Alguns desses circuitos globais são especializados e outros não. Alguns são mundiais, outros são regionais. Circuitos diferentes contêm grupos diferentes de países e cidades. O global é construído em diversas escalas. E a coisa talvez mais importante, que as principais cidades se tornaram uma escala-chave. Next slide. Examples here. Mumbai. Mumbai is today on a global circuit for commercial real estate developments and investments that includes firms from cities as diverse as London and Bogota, and of course many more others. These are just examples. Why don't you say this? Então, alguns exemplos agora. Por exemplo, Mumbai está hoje em um circuito global de desenvolvimento e investimento imobiliário comercial que inclui empresas de cidades tão diversas como Londres e Bogotá e alguns outros também. Global commodity trading in coffee includes New York and São Paulo as major hubs. Global commodity trading in sunflower seeds includes Buenos Aires, Chicago, and Mumbai. Gold trading includes São Paulo, Johannesburg, Sydney, Dubai, Mumbai, New York, London, Zurich, and more. O comércio global de commodities de café inclui Nova York e São Paulo como principais centros. O comércio global de commodities de sementes de girassol inclui lugares como Buenos Aires, Chicago, Mumbai, e ouro se encontra, inclui em São Paulo, Johannesburg, Sydney, Dubai, Mumbai, Nova York, Londres e Zurich. Next slide. This variability, all these differences, adds to the flexibility of urban economies. It is critical for a large city to use its scale for diversifying its economy. Otherwise, it is a plantation economy, such as Detroit. Even though it produces a high-tech operation, it has only one major product. Essa variabilidade aumenta a flexibilidade das economias urbanas. É fundamental para uma cidade grande usar sua escala para diversificar sua economia. Caso contrário, é uma economia de plantation, de plantação, como, por exemplo, Detroit, embora produza um grão de café de alta tecnologia. Next slide. Culture, politics, migrations, etc., etc., also feed the proliferation of circuits. For example, NGOs fighting for rainforests function in circuits that include Brazil and Indonesia, the global media centers of New York and London, and the major forestry companies and headquarters of sellers, such as Oslo, London, and Tokyo. Agora se trata de cultura, política, migração, etc. Também essas coisas alimentam uma proliferação de circuitos. Por exemplo, as ONGs que lutam pelas florestas tropicais funcionam em circuitos que incluem o Brasil e a Indonésia, os centros de mídia globais de Nova York e Londres, e as principais empresas florestais e as sedes dos vendedores, como Oslo, Londres e Tóquio. The other side of all of these trends is an increasing urbanizing of global networks. In other words, global networks are not simply about countries. They are very much
about cities. In that sense, they are urbanized. Do outro lado de todas essas tendências e uma crescente urbanização das redes globais, em outras palavras, essas redes não são de países, mas de cidades. Então, que se tornem dessa tendência de rede de cidades que fazem parte dessa tendência crescente. Next slide. A given city may be located on dozens, hundreds of global circuits. Looking at it from the perspective of a given city makes it clear that there is a diversity and specificity of its location on some or many of these circuits. Yeah? Uma determinada cidade pode estar localizada em dezenas de circuitos globais. Outro, olhar para ele da perspectiva de uma determinada cidade deixa clara a diversidade e a especificidade de sua localização em alguns ou muitos desses circuitos. These emergent intercity geographies begin to function as an infrastructure for multiple forms of globalization. The first step is to identify the specific global circuits on which, let's say, your city is located. Essas geografias emergentes de intercidades, entre as cidades, começam a funcionar como uma infraestrutura para múltiplas formas de globalização. A primeira etapa é identificar os circuitos globais específicos em uma cidade que está localizada. Next slide. Each circuit has specific cities. The groupings of cities vary on each of the circuits. Yes? Cada circuito tem cidades específicas. Os agrupamentos de cidades variam em cada circuito. All of this also shows us that the specialized differences of cities matter, and that there is less competition among cities and more of a global or regional division of functions than we commonly recognize or know about. Tudo isso também nos mostra que as diferenças especializadas das cidades são importantes e que há menos competição entre as cidades e mais uma divisão global ou regional de funções do que é comumente reconhecido ou diferentes. Next slide. Now, back to the whole question of the specialized differences of cities. The knowledge... Oh, I'm sorry, no, make it, say the title. Vamos voltar para aquele assunto, se destacar maior, as diferenças especializadas de cidades, as diferenças. Yeah. The knowledge economies of São Paulo, Chicago, and Shanghai, as an example, all share... They have together a long history of servicing major heavy manufacturing sectors. Their economic histories are different from New York, London, and Rio de Janeiro. As economias do conhecimento de São Paulo, Chicago e Shanghai compartilham uma longa história de atendimento aos principais setores de manufatura pesada. Suas histórias econômicas são diferentes de Nova York, Londres ou Rio de Janeiro. Out of these specialized differences comes a global division of functions. Thus, a steel factory, a mining firm, or a machine manufacturer that wants to go global will go to São Paulo or Shanghai or Chicago for its legal accounting, for its financial information, for its insurance, for its economic forecasting, and other such specialized services. It will not go to New York, London, or Rio for this highly particular servicing. Dessas diferenças especializadas, surge uma divisão global de funções.
assim, uma siderúrgica, uma empresa de mineração, um fabricante de máquinas que quer se tornar global, irá a São Paulo, Shanghai ou Chicago para seus serviços jurídicos, contábeis, financeiros, de seguros, previsões econômicas e outros serviços especializados. Não irá para Nova York, Londres ou Rio para este serviço altamente específico. Next slide. Where does a city's knowledge economy come from? That's the question I want to address now. Pergunta que eu quero posar agora é: de onde vem a economia do conhecimento de uma cidade? Recognizing the value of the specialized differences of cities and of urban regions in today's global economy shows us how the economic history of a place matters for the type of knowledge economy that a city or a city region ends up developing. Conhecer o valor das diferenças especializadas de cidades e regiões urbanas na economia global de hoje mostra como a história econômica de um lugar é importante para o tipo de economia de conhecimento que uma cidade ou uma cidade-região acaba desenvolvendo. This goes against the common view, the common notion, that globalization homogenizes all economies. Isso vai contra a visão comum de que a globalização homogeneiza as economias. How much this economic history matters and partly depends on the particulars of a city's or a region economy. So we really need to emphasize the many, many differences that you find in different cities. Isso vai contra a visão comum de que a globalização homogeneiza as economias. O quanto essa história econômica importa varia e, em parte, depende das particularidades da economia de uma cidade ou região. É mais importante do que normalmente se supõe e de maneiras que geralmente não são reconhecidas. Excellent. Next slide. So let's come back to the question of globalization. What does globalization actually homogenize? Supposedly globalization makes everything the same. No, it doesn't. And so the question is, what does it homogenize? Vamos voltar para essa questão de homogeneização e a globalização. Então, a pergunta é isso, a globalização, o que exatamente isso homogeneiza? So, globalization homogenizes standards for managing, for accounting, for manufacturing, and a whole other longer list. In other words, it homogenizes standards of a particular kind. Globalização homogeneiza os padrões para o gerenciamento, para a contabilidade, para a manufatura e muitas outras coisas também. And among these other things, it homogenizes standards for building state-of-the-art office districts, luxury hotels, state-of-the-art airports, and so on. Ele também homogeneiza os padrões para a construção de distritos de escritórios de última geração e hotéis de luxo, aeroportos de última geração e assim por diante. The spread of these standards, you know, the expansion of these standards, creates a sense of homogeneity in the world, even though such standards do not exclude, say, for example, original architecture. A disseminação desses padrões cria uma sensação de homogeneidade, embora tais padrões não excluam uma arquitetura muito original. Such built environments are a kind of novel infrastructure. It's necessary, but indeterminate.
Esses ambientes construídos são uma espécie de nova infraestrutura, são necessárias, mas indeterminadas. Next slide. The global economy needs very diverse, specialized capacities. In other words, it needs to have cities, places, domains where you get these very specialized capacities. A economia global precisa de diversas capacidades especializadas. Então, precisamos lugares, cidades, distritos, onde tem essas capacidades especializadas. Thus, the indeterminacy of these built environments allows for sharp differences in the specialized economies that use them, or that exist. Assim, a indeterminação desses ambientes construídos permite diferenças agudas nas economias especializadas que os utilizam. State-of-the-art office districts are very similar across the world, even when the types of business they handle can be very, very different. Distritos de escritórios de última geração são muito semelhantes, mesmo quando os tipos de negócios que administram podem ser radicalmente diferentes. I need the next slide. One visual example. Density remains critical to the state-of-the-art knowledge economy. The global city economic function is the most advanced and sharpest example of this. Exemplo visual. A densidade permanece crítica para o estado da arte da economia do conhecimento. A função econômica da cidade global é o exemplo mais avançado e preciso disso. But density, the question of density, is constructed differently across all these major global cities. It's not always the same, it's different. A questão de densidade é construída de maneira diferente nas principais cidades globais. É diferente, não é sempre a mesma coisa. Next slide. Here are some examples. These are just very quickly we can run through this. These are all about different ways in which major cities are actually dense. In other words, density changes quite a bit. And here is the example of Mumbai. Vamos passar por alguns exemplos de cidades onde tem, pode ver também a questão da densidade. E vamos começar aqui com esse slide que mostra a densidade do Mumbai, na Índia. Next slide. Here is New York City. It looks much less tall than the one that we just saw. Aqui o exemplo de Nova York parece mais alto do que aquele que a gente viu do Mumbai antes. So smaller, than the other one. Next, menor slide. Do que o outro. Shanghai. Again, much taller and impressive than New York. New York always thinks it is the most. No, it isn't. Aqui é Shanghai, é mais alto, mais impressionante do que Nova York, que muitas vezes acho que aquela cidade é mais importante, mais alto, mas não é. Next slide. This is London, one of the most powerful cities in the world. It looks like a little field. Aqui é Londres, uma das cidades mais poderosas do mundo, mas parece um pequeno campo. However, if you select out only the professional sectors, you get another picture. Next slide. That is London workplaces. Se você separe a questão dos profissionalizantes em Londres, parece que é uma coisa totalmente diferente. Right. Yes, so Londres, it varies, right. Next slide. Next slide. Okay,
So this back to the question of the specialized differences that feed, they alimentam the growing number of global cities. Vamos voltar para a questão de diferenças especializadas que alimentam o número crescente de cidades globais. Each of the 70 plus major and minor global cities in the world contributes to the production of these capabilities in its home country. Cada uma das 70 maiores e menores cidades globais do mundo contribui para a produção dessas capacidades em seu país de origem. And thereby, it functions as a bridge, um puente, as a bridge between its national economy and the global economy. So these cities function as these bridges. Portanto, eles funcionam também como uma ponte entre sua economia nacional e a economia global, funciona como pontes. In this networked, multi-city geography, most of the 250,000 plus multinational corporations in the world have kept their headquarters in their home countries. Nessa geografia de várias cidades em rede, a maioria das mais de 250 mil empresas multinacionais no mundo manteve suas sedes em seus países de origem. No matter the vast numbers of affiliates, subsidiaries, offshore sourcing sites that those big companies also have. Também não importa o grande número de afiliadas, ou subsidiárias ou sites de sourcing offshore que possam ter ao redor do globo. Next slide. There is no perfect global city. Não existe uma cidade global perfeita. Yeah. When firms go global, they tend to locate operations in multiple cities that function as entry points into national economies. Quando as empresas se tornam globais, eles tendem a localizar operações em muitas ou várias cidades que funcionam como pontes de entrada nas economias nacionais. This bridging capacity is critical. The multiple circuits connecting major and minor global cities are the live infrastructure of the global economy. Essa capacidade de conexão é crítica. Os múltiplos circuitos que conectam as principais e as pequenas cidades globais são a infraestrutura viva da economia global. É, indica novamente que cidades não competem simplesmente uns com os outros. Exato. A global firm does not want one global city, even if it is the best in the world. It wants many global cities. A empresa global não quer uma cidade local, mesmo que seja o melhor do mundo. Ele quer várias, mesmo se fosse o melhor. Different groups of cities will be desirable to different types of firms, even if some of these cities may have some serious negatives, they can still be desirable to certain types of firms. Uma empresa global, uma empresa global não quer uma cidade global, mesmo que seja melhor do mundo, já te falou, né? Diferentes grupos de cidades serão desejáveis para diferentes tipos de empresas, mesmo que algumas dessas cidades tenham algumas pontas negativas graves. Isso ajuda a explicar por que não existe uma cidade global perfeita. Exato. Today's global phase, today's period, does not function through one imperial capital that has it all. A fase global de hoje não funciona por meio de uma capital global imperial que tem tudo.
Next slide. None of the leading cities, none of them, ranks at the top in everything. Not one of them. This is a very important point. Nenhuma das principais cidades está no topo em tudo. Nenhuma. Então, esse aqui é um ponto muito importante. A very large study on the major 75 cities rates the top cities for worldwide commerce. And not one of them ranks at the top in all of the 100 factors that are involved. That is a bit long, I'm sorry. Existe um grande estudo de 75 cidades que classificados como as principais cidades para o comércio mundial. Nenhuma deles está classificado no topo em todos os 100 fatores. Sim. London and New York, the two leading global cities, rank low in several aspects. Londres e Nova York, as duas principais cidades globais, têm classificação baixa em vários aspectos. Neither of them is in the top 10 cities when it comes to starting a business or closing a business. Nenhuma dessas cidades, Nova York e Londres, está entre os 10 principais quando se trata de iniciar ou fechar negócio. If we consider a critical variable in the ease of doing business indicator, how easy it is to do business for foreign firms, etc., part of which is ease of entry and exit of a country, London ranks 43rd and New York 56th. They are not at the top at all. Se consideramos uma variável crítica no indicador facilidade de fazer negócios nos países, parte da qual é facilidade é entrada e saída. Londres ocupa a 43ª posição e Nova York a 57º lugar. Né? Assim, quem é, é. Así que están muy abajo. Están okay, so it is Singapore that ranks number one in relation to all these variables. It is not New York, it is not London, it is not Paris, it is Singapore. Singapura que ocupa o primeiro lugar em relação às três variáveis. Não é Londres, nem Paris, nem Nova York e nenhuma outra capital. Singapura. Next slide. In the global south, cities like Mumbai and Sao Paulo are in the top group for financial and economic services at the global level, at the global level, but are brought down in their overall score by their low rankings in factors related to the ease of doing business, livability, etc., etc. No sul global, cidades como Mumbai e São Paulo estão no primeiro grupo em serviços financeiros e econômicos, mas, em termos gerais, mas foram rebaixadas em sua pontuação geral por suas classificações baixas em fatores relacionados à facilidade de fazer negócios e habitabilidade. Next slide. Here are a few, I don't know if you can see this. Can you see these numbers? Here at any rate are a whole set of numbers. I can leave these data with you all if there are some students or some of you who are interested. But it basically shows a ranking where the ones that are really at the top when it comes to business centers, Hong Kong, London, Singapore, I can't even read it here, Shanghai, Dubai,
You know, you have a whole bunch of cities that rank pretty high. It's not just the familiar, famous cities that we in the West know of. Eu não sei se vocês podem ver esses dados aqui, mas eu posso deixar eles com vocês. Aqui é um ranking de várias cidades e você vai perceber aquelas cidades em cima, na parte topo, Hong Kong, London, Londres, Singapura, Shanghai, Dubai, eles não são entre aquelas cidades tradicionais de Nova York e Londres, mas assim, são muito mais importantes como centros de negócios, os principais centros de negócios. Exato. Next slide. Now, I begin to conclude now, right? It's a good time to conclude, yes? Bom momento de concluir, ela quer... Me parece falando... porque é muito trabalho todo isso de traduzir para vocês. Whether all of this is good or bad for the larger social fabric of these cities and their countries is a complex matter. You know, and there are many debates about it. Tudo isso é bom ou ruim para o tecido social mais amplo dessas cidades e seus países é um assunto complexo e objeto de debate, muitos debates. The fact that global firms need cities and that they need groups of cities should enable the political, corporate, and civic leadership in those cities to negotiate for more benefits for their cities from those global firms. O fato de que as empresas globais precisam de cidades e grupos de cidades deve permitir que a liderança política, corporativa e cívica dessas cidades negocie mais benefícios para suas cidades de empresas globais. Le quiero preguntar, I want to ask you, maybe I should begin to run down, right? Because then there can be questions, yes? Should I begin to close down? Quer saber se ela deve começar a terminar, talvez tenha algumas perguntas. Acho que pergunta para o moderador, yeah. Professora Aline. Okay, so I will pass to the next slide. They stopped me. Okay. So I'm beginning to conclude then. Huh? Now, a lot of what I described could lead to overall positive outcomes if the governing classes can see that these global economic functions will grow better in a context of a strong and prosperous middle class rather than sharp inequality, polarities, etc., and poverty. Isso poderia levar a resultados positivos gerais se as classes governantes pudessem ver que essas funções econômicas globais crescerão melhor em um contexto de uma classe média forte e próspera, em vez de acentuada desigualdade e polaridade que existe entre uma parcela crescente de famílias. When you look at European global cities, they have done better than they are just better cities than global cities in the United States. And it's precisely for these reasons, you know, the right. Quando a gente vê as cidades europeias, né, percebemos que as cidades globais europeias tiveram um desempenho melhor do que as cidades globais dos Estados Unidos, precisamente por esses motivos que a gente acabou de falar. Next slide. Okay, we can end here. Maybe it's time to end. Yeah? Perguntando se talvez é hora de terminar. Okay, you were excellent at the translation. Wow, very good. I'm so impressed. Thanks very much. Good.
Thank you. I think they're just getting organized to see okay. who's going to come to talk. So feel free, whatever, if you want to. I'm here. I'm okay. Okay. But they are going to make me some questions. Is that the idea? Or? Vai ter algumas perguntas para a professora? I think Professor Marcelo is coming now to moderate. Very good. Oh, sorry, Professor. I wasn't able to talk to you, to speak with you. I was in the backstage. I don't know if you hear me now. Yes, I hear you. I hear you. Yeah. Thank you so much. Thank you so much. You could feel free to go on and on because it was amazing. Thank you so much for your lecture. Thank you. So now we are just going to listen to Marcelo. And then the students and professors are already sending us some questions. Okay, so we do questions now, right? Yes, now Marcelo is going to give just a little speech okay. about your lecture. Okay, oh, good. Yes. But it will be in Portuguese. I guess you will understand a little bit because you are so good in Spanish. A bit, yes. Thank you so much. Thank you so much. My pleasure. Marcelo, por favor. Boa noite a todas e a todos. Gostaria, antes de mais nada, de agradecer o convite para poder fazer parte deste evento aqui hoje. Uma honra imensa fazer, dividir um evento com a professora Saskia Sá. Nominalmente professora Aline Borg, em nome dos demais professores. E a minha ideia aqui, nessa minha fala, que vai ser bem breve, é tentar trazer um pouco de experiência pessoal, profissional, de alguém que está na área internacional de uma prefeitura, no caso, a Prefeitura de Goiânia. Eu sei que há outras pessoas aqui na live de outras cidades também, então eu vou falar de uma forma mais focada em Goiânia, e também aproveitar desde já para pedir perdão, porque a gente tem nesse momento de pandemia essa facilidade de conseguir estar em contato com pessoas em todos os lugares do mundo. A professora Saskia está em Nova York, mas ao mesmo tempo temos problemas de conexão, então eu estou com alguma instabilidade aqui na minha rede. Eventualmente pode ser que minha cara fique congelada aí para vocês, mas eu volto em no máximo 5 segundos. Dito isto, o que eu queria falar de questão mais profissional, do dia a dia, antes de mais nada é preciso tentar resgatar um contexto do que é a paradiplomacia para a gente poder entender como funciona o trabalho atualmente. E a paradiplomacia, em resumo, seria a diplomacia exercida por estados e municípios, né, pelos entes subnacionais, e não a diplomacia tradicionalmente exercida pelo governo federal. O problema é que na nossa Constituição de 1988 não existe nenhum artigo sobre a paradiplomacia, não há nada na Constituição que de alguma forma regulamente o exercício da paradiplomacia. O que existe é o artigo 21, inciso 1, que na verdade centraliza as relações com outros países na União, centraliza essa relação no governo federal. Portanto, há um problema, uma dificuldade, digamos, constitucional de até onde a gente pode ir, até onde a gente não pode ir, na verdade, né? E o que acontece, em resumo, a interpretação que se faz a paradiplomacia pode ir até o ponto em que não fere as atribuições do Itamaraty, atribuições constitucionais também, enfim. E nesse sentido, a paradiplomacia no Brasil, ela vem sendo, desde então, desde 88, sendo mais como um mecanismo complementar à diplomacia tradicional da União, do governo federal, e não tanto conflituosa. Isso é diferente em alguns outros países, como, por exemplo, na Espanha, onde alguns estados são mais autônomos e tem inclusive questões de independência, como a Catalunha, que é um exemplo muito citado em casos de diplomacia, de paradiplomacia. Aqui no Brasil é um pouco diferente,
Neste atual momento, a gente tem visto algo, uma mudança, né, de estados e municípios tentarem atuar de forma um pouco mais conflituosa e não tanto complementar em relação ao governo federal, no caso, no contexto específico da pandemia, mas aí é um outro assunto. No caso de Goiás, vale citar também a Constituição Estadual, no seu artigo 5º, inciso 8, que diz que o Estado de Goiás pode manter relações com outros países no objetivo de celebrar convênios e alguns acordos, mas nada que seja tão grandioso no sentido como, por exemplo, de um acordo de livre comércio. Isso ainda fica restrito à União, ou e aí hoje existe um debate, ainda alguma insegurança jurídica nesse sentido, mas para trazer um exemplo do momento, estados e municípios também não podem comprar vacinas, não podem importar vacinas por conta própria. Mas existe esse artigo na Constituição Estadual que, de alguma forma, já é um pontapé inicial. No caso do município de Goiânia, a lei orgânica, que é, entre aspas, a Constituição Municipal, se é que a gente dá para comparar assim, não existe nada, do ponto de vista internacional, que esteja neste documento para a gente se basear. Então, no caso dos municípios, fica ainda um pouco mais às cegas. Mas, inclusive, vale citar que no início desse século houve uma tentativa de criar uma PEC da paradiplomacia, para uma proposta de emenda à Constituição, né, para delimitar ali na Constituição quais seriam as atribuições da paradiplomacia, mas acabou não evoluindo. No entanto, como o Brasil é um país continental, com diversos problemas, esse movimento de paradiplomacia foi sendo institucionalizado de uma forma muito natural nos estados e nos municípios, com criação de, ora, secretarias de estado ou secretarias municipais, eventualmente uma diretoria dentro de uma outra secretaria, uma superintendência, uma gerência, uma assessoria, enfim, aí cada estado e município faz do jeito que acha mais interessante. Mas esse foi sendo um processo natural, com o objetivo de os municípios e estados conseguirem encontrar soluções mais locais, né? Pensar problemas globais, mas encontrando soluções locais que, às vezes, lá em Brasília, na burocracia do Itamaraty, esses problemas não estavam sendo vistos com tanta urgência, porque, afinal de contas, Brasília está não só geograficamente, mas eu falo também, às vezes, até na forma de pensar distante de algumas cidades e estados. Então, esse processo natural também fez com que o Itamaraty se adaptasse a essa realidade, inclusive criou uma assessoria dentro do Itamaraty para cuidar das relações federativas, né? Para cuidar justamente dessa articulação com os demais entes da federação. Em geral, essas assessorias, gerências, superintendências, elas raramente são dedicadas exclusivamente às relações internacionais. Eventualmente tem ali relações internacionais e alguma outra coisa, como, por exemplo, no caso de Aparecida de Goiânia, que, para quem não é aqui de Goiás, para entender o contexto, é uma cidade da região metropolitana de Goiânia, existe uma superintendência de relações internacionais e turismo. Então, esse movimento se repete em diversas outras cidades também. No caso de Goiânia, a assessoria a qual eu ocupo, ela é específica de relações internacionais, mas ela está vinculada a uma secretaria maior, que é a Secretaria de Relações Institucionais. É uma secretaria nova que foi criada nessa atual gestão, que se iniciou em janeiro de 2021, com o objetivo de promover o relacionamento da prefeitura com todos os entes, sejam eles municipais, estaduais, federais e, no meu caso, internacionais, com o objetivo principal, o objetivo maior, de captar recursos para poder tocar os projetos aqui em Goiânia. Mas no caso da assessoria de relações internacionais, não só captação de recursos, também tem outras áreas envolvidas, e aí eu entro nisso agora para contar um pouco de como é esse meu trabalho no dia a dia, que eu divido em 5 eixos, né? O primeiro eixo, que eu considero o principal eixo, porque essa é uma função que me foi dada, é justamente a da captação de recursos junto a organismos internacionais. Aí podem ser bancos internacionais, como o Banco Mundial, como o BID, que é o Banco Interamericano de Desenvolvimento, como o novo Banco de Desenvolvimento, que é o chamado Banco dos BRICS, enfim.
há também o CAF, que é o Banco Andino, há diversos atores nessa área que a gente pode estar contactando também, e também empresas privadas internacionais, embaixadas, organizações internacionais, que sempre tem alguns programas ali, alguns editais para estimular investimentos internacionais. Esse seria o primeiro eixo. O segundo eixo seria um contato institucional com demais atores, tanto aqui em Goiânia, como no Brasil e também fora, não necessariamente com o objetivo de captar recursos. Eu cito aqui em Goiás dois exemplos, seria, no caso específico, de um trabalho que a gente já vem desenvolvendo de uma forma interessante por meio da OAB Goiás, que tem o seu braço internacional, e também da FIEG, que é a Federação das Indústrias do Estado de Goiás, que também tem o seu braço internacional. Então, também teria esse eixo de trabalho. Um outro eixo seria o contato com embaixadas e consulados, né? E aqui eu acho que não tem muito segredo, justamente esse contato diplomático com as embaixadas, também com os consulados. Existem aqui em Goiânia alguns consulados honorários, e que dizem mais respeito às relações com as pessoas, né, e não necessariamente com os estados, né, o consulado toma mais conta disso também. Para finalizar, dois outros eixos que eu considero também muito importantes e que são, de uma forma geral, assim, alguns principais mecanismos por meio dos quais um município consegue se internacionalizar. Em primeiro lugar, as cidades irmãs, né, esse processo de irmanamento de cidades, que é quando só para concluir, as cidades irmãs, que é quando duas cidades em diferentes países têm características em comum e podem trocar experiências, trocar modelos, e também redes de cidades, né, como a professora Saskia mencionou, existe essa questão das cidades da especialização, né? Então, existem redes de cidades dedicadas a questões ambientais ou a questões de cidades inteligentes, por exemplo. Enfim, o panorama geral é esse, depois eu posso aprofundar em eventuais perguntas. Também gostaria só de dizer, para concluir, que é um desafio, nesse momento, muito grande em Goiânia, porque era algo que não vinha sendo feito com tanta atividade nos últimos anos. Só para citar um exemplo, apresentei um projeto para a Secretaria de Mobilidade, para a gente tentar uma parceria com o KfW, que é o BNDES da Alemanha, o Banco Público da Alemanha, para um projeto de mobilidade urbana sustentável. E aí, quando eu fui apresentar isso, eles falaram: nossa, a gente nem sabia que tinham como buscar recursos internacionais, né? Então, são sementinhas que a gente está plantando para internacionalizar a cidade e para também beneficiar, claro, sempre os cidadãos. Obrigado, professora Aline. Eu acredito que agora a gente passe para as perguntas, é isso? Isso mesmo, Marcelo. Agora a gente pode passar para as perguntas para a professora Saskia. Como que vai ser? A gente fala em português. Isso mesmo, Marcelo, agora a gente pode passar para as perguntas. E o professor traduz, seria isso? E alguém pode falar inglês, ajuda muito também. Ok. Vontade. Alguém já poderia, porque eu estava aqui falando, alguém poderia só auxiliar na primeira pergunta para até eu encontrar? Eu não sei de quem foi a primeira pergunta. O Pedro. O Pedro fez uma pergunta, Pedro Augusto Gomide. Qual o impacto de eventos sociais e conflitos para com essas especificidades das cidades? Elas mudam seus circuitos dependendo de sua condição atual? Pode falar de novo? Eu não escutei, não. Por favor, desculpa. Certo. O Pedro Augusto Gomide pergunta: qual o impacto de eventos sociais... Professor Kira, aparece aqui na tela. E conflitos para com essas especificidades das cidades. Elas mudam seus circuitos dependendo de sua condição atual? There's a question from one of the students about what is the social impact of these differences. Eu não estou vendo a pergunta aqui, desculpa, está aqui no chat, no comments, né? Está, professor, bem na nossa live interna aqui, logo abaixo. Na base do visor. No baixo, né?
nos comentários? Não, é na tela mesmo, na projeção aqui. Qual na parte inferior aqui, onde nós estamos vendo? Qual o impacto de eventos sociais e conflitos para com essas especificidades das cidades? Elas mudam seus circuitos dependendo de sua condição atual? So what are what is the impact of the social events and conflicts from which these especificidades of the cities can change the circuits depending on the actual situation? Yeah. It's not very well put. Sorry about that. Well, I think cities are in trouble is one way of putting it. And it's not just because of the pandemic. A cidade está com grandes problemas e não é só por causa da pandemia. Because on the one hand, there are two issues that I think are important and are not necessarily sufficiently mentioned. And one of them is that we need to build new cities. In some of our big cities, the workers, the low-income workers, spend hours in traffic. They never sleep enough. They never can eat enough. I mean, this is a scandal. And it's just the big firms in those cities that don't want to redistribute their activities to other cities, to minor cities, everything they want in that big city. So I am really a critic of that mode. We need, in many of our big countries, we need to build new cities rather than keep expanding. The expansion is only to the interest of the rich, because the poor get to have very long trips to get to their job. So I find that a profound injustice, and it is not sufficiently recognized or talked about. Eu sou muito crítico das grandes cidades, e eu acho que também precisamos construir novas cidades, porque são os pobres que sofrem cada vez mais com as aquelas grandes empresas querem colocar tudo dentro das cidades, e os povo e os trabalhadores que têm que viajar longo dia depois dia para o serviço, para o trabalho, e eles sofrem por causa disso. Então, eu acho que há necessidade mesmo de reconstruir todas as nossas cidades de uma forma bem diferente. E encontro, and I find very interesting that when I say to people who are professionals, I say, we need to build new cities. They look at me like saying, are you crazy? We have built the cities, we don't need new cities, and yes, you need new cities. Eu acho que é muito interessante, quando eu falo isso para pessoas, que nós precisamos construir novas cidades, eles me olham como um louco, falando que já temos cidades, por que vai construir novas cidades? Como que vai fazer isso? Mas é isso mesmo, precisamos construir novas cidades. That left them speechless. Muito bem. O Juliano Silvestre, ele faz uma pergunta aqui. Qual a visão da professora sobre as economias locais de pequenas cidades que exercem uma centralidade numa região? How do you view the local economies in some of these cities which have a central role in a region? Well, I think that medium-sized cities, the United States, and I'm sure Brazil, has a lot of medium-sized cities. Medium-sized cities is the way to go. Not the very, very tiny cities, nor the huge cities. It's medium-sized cities. And medium-sized cities can do very well. Right now, we have a real issue that the enterprises want to be in the big cities. So they destroy, if you want, the workers who are in small cities because they don't get jobs. Was that clear? Could you hear me? I think so, yeah. So, ela falou que tanto nos Estados Unidos quanto no Brasil existem cidades médias que têm uma certa economia,
mas as grandes empresas, realmente, eles querem localizar todos os serviços nas grandes cidades. Isso realmente não está funcionando bem para os trabalhadores. O professor Rogério Silveira, da Unisc, ele pergunta, em sua opinião, quais serão os principais reflexos da pandemia mundial da COVID-19 para o funcionamento da rede global de cidades e para a urbanização das cidades? In your opinion, what will be the principal results of this world pandemic that we're facing now of COVID for the functioning of global network cities and for the urbanization of cities? Yeah, no, that these are very, very important conditions, and we do not know exactly how we will manage this and how we will develop it. It might work rather well in some cities, you know, to begin to say enable the poor, because if you don't enable the poor can carry illnesses, etc. You know, you can give it, if you want, a very practical note, besides the social justice issues, just look at it as a you know, something that a conditionality that you need in your city and you need it to function, i.e. all kinds of workers. But what I cannot understand is, except for let's say in Dubai, and there they are building new cities, but why are we in the West, so especially in the Americas, you know, which are huge vast stretches of land that are not really being used, etc., why are we not building medium-sized cities rather than these monsters like Sao Paulo or Buenos Aires, you know, that endless trips to work? And I really think it's the, you know, the rich and the top level businesses, they don't even think about what happens with those working classes, you know, that how they have to suffer. They just all want to be in the top city, etc. I find this, and I'm repeating myself, I'm sorry, highly objectionable. And if there is one battle that we need to battle, that we need to fight, it is on those levels. It's thinking about the working classes and how they are being abused today. And the working classes, after all, you know, they are a significant part of the population in cities. And we should, and I am just absolutely amazed. People, it's like they don't think about that. They only think, well, we have a city and that's it. Anyhow, I delivered myself off something that I really feel very strongly about. Resumir, porque a questão da pandemia, realmente, a gente não sabe o que vai acontecer, mas bem provavelmente algumas cidades vão sair até bem, aquelas cidades mais equipadas. Mas o que realmente irrita ela é que a questão de aqueles grandes terras urbanas, assim, não são urbanas, mas grandes terras que são, no momento, desocupadas aqui no Oeste, e ela está perguntando por que nós não estamos pensando em construir cidades de média porta, em vez dessas brutalidades de Nova York, São Paulo, Buenos Aires, porque realmente para ela é a questão dos pobres que estão sofrendo. E se tiver essas cidades assim, mais equipadas, de um tamanho que realmente devolve o poder para os pobres, seria muito mais melhor. Aí ela quer se livrar dessa raiva, porque realmente tem raiva dessa situação e assim, por tudo que está acontecendo contra o povo, a classe trabalhadora e os pobres, especialmente. É um resumo. Ok. Bem, a Keila Lemos Oliveira Barreto, ela faz uma pergunta interessante. Qual seria, né, qual que seria a melhor estratégia governamental de controle demográfico de áreas urbanas para minimizar os impactos de um crescimento concentrado, descontrolado em certos países? E aí nós temos o Brasil com algumas megacidades. So what would be the best government strategy to control the demography of these urban areas to reduce the impacts of growth, which are concentrated and out of control in certain countries,
And the other professor here has also said, including Brazil in this. Right. Well, as I said, I think it is about building new cities so that part of those populations can have, number one, reasonable places to live, you know, not everything super expensive. Number two, that they don't have to travel for 2 or 3 hours to get to their jobs, you know, dead tired. They never sleep enough. I mean, that is simply inhuman. And for me, that is an absolute priority, that we have to recognize that our half of the workforces that we need suffer a lot. They die too young. They get ill. They don't eat enough. They never sleep enough. All of that is unacceptable. That is sort of my position. I have a very, very strong, you can tell, a very strong position on this subject. Ela falou que realmente volta para aquele realmente mesmo assunto, que nós precisamos construir cidades suficientes, cidades onde o classe trabalhador não vai precisar viajar por horas e horas, uma cidade que realmente não é humanizador, porque é muito inumano que pessoas que têm que viajar metade do dia para trabalhar e voltar, deve ser uma prioridade de reconhecer que metade do classe trabalhador sofre, não come o suficiente e fica doente até ele morre. Nunca e realmente é um assunto muito perto do meu coração, como você pode até perceber. Pois então, por enquanto nós não temos perguntas, né? Não sei se Marcelo gostaria de fazer mais um comentário, ou a professora Saskia, algum comentário especial. Se não houverem mais perguntas, nós vamos para os encaminhamentos finais, né? Sim. E aí, professor Marcelo pode, justamente o professor Marcelo pode fazer uma fala de encerramento, e depois a professora Saskia e a professora Aline faz o fechamento. We don't have any more questions at the moment. He's inviting Marcelo to make some comments, or if you yourself would like to make a few final comments. I'm fine. Ele está bem. Eu também acredito que, pelo tempo, a professora já deva precisar se ausentar, então eu encerro também os meus comentários por aqui, mais uma vez agradecendo pelo convite e pela honra de fazer parte desse evento com a professora Saskia Sassen. Boa noite a todos. Thanks very much. He welcomed your words, and he said, you know, very welcome what you said. He agrees with quite a lot of what you said, and thank you for being here this evening. Well, maybe we should just call it an evening. And it was a pleasure to talk to you, and we stay in contact. And and I'm going to go have dinner here in yes. New York. Yes. My wonderful husband has cooked the dinner. Perfect, perfect. It's a perfect end to a perfect day for us. Yes. Professor Saskia Sassen, thank you so much for virtually being here. Thank you. You were so generous to us. Okay. So kind. We are deeply honored. We are deeply grateful for having you here. Well, it was my pleasure. He was a very good translator. Who is it? Yeah, you, right? You. Professor Kieran. Professor Kieran is Irish. That's why he's so good. He's Irish? He's Irish. That's almost like he's cheating. Very good. All right. Arrivederci, cari. Arrivederci. Thank you. Thank you. Yes. Obrigada, pessoal. Obrigada por tudo. Nós vamos, então, encerrar essa live. Foi um grande prazer para nós organizar, então, para mim, para organizar essa live que reuniu elementos de desenvolvimento e relações internacionais. Esperamos, então, que a gente... esperamos que nós continuemos, então, nesse propósito de internacionalização da universidade, dos cursos, e que a gente aproveite esse período para manter, então, videoconferências de altíssimo nível, como essa. Professora, professor, thank you. Thank you, everyone. Thank you. Good evening. Yeah. Good night for you. Ciao, good ciao. Night. I say bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.
Transforme a sua jornada de conhecimento em mudança para o mundo. Vestibular PUC Goiás. Você no centro da mudança. Inscreva-se e estude numa universidade de ponta. PUC Goiás. Conhecimento a serviço da vida.